Maloca Zuruahá. Para eles, Odá, o centro do universo. Cada fio, cada ramo de palha, cada amarrado de cipó, cada tronco cortado, traz em si o espírito da planta de onde veio. Animada pelo espírito, a planta gera seu fruto, que irá alimentar o espírito de algum animal. Por sua vez, o espírito do animal soprará a vida no corpo dos bichos que servirão de sustento ao Zuruahá. Maloca Zuruahá, o Odá, é assim. Um grande círculo, uma abóbada vegetal que traz escrita em sua própria estrutura o universo cósmico, o mundo físico e espiritual, o próprio ciclo da vida. Toda a nação vive em comunhão, dentro de um mesmo e grande Odá. Aqui, os Zuruahá comem, dormem, brincam, cozinham, discutem, conversam. Aqui, as crianças chegam ao mundo e é fabricado o mortal veneno das flechas velozes. O espaço do Odá, destinado à habitação familiar, tem o nome de Carru. No Carru, são realizadas todas as tarefas do dia a dia. Mesmo aquelas atividades que tiveram início fora da maloca, como a caça, a pesca, a colheita, são concluídas dentro do Carru. Lado a lado com os pequenos afazeres da vida cotidiana, respiram os mitos, as crenças, o olhar dos espíritos que regem a vida e a morte do povo Zuruahá. Mas é lá fora, no meio da mata fechada, na várzea, na água turva dos igarapés, na copa das árvores que vivem os espíritos. Eles são os donos de tudo. Senhores dos bichos e das plantas, do sangue e da seiva. Para que os índios possam saciar a fome, se utilizando desses recursos infinitos, é necessário pedir licença, prestar homenagens eternas aos espíritos da selva.
pro ingresso, hein? Tá ruim. Eu tô tomando, eu tô tendo. A qual não? De cura? Onde é que eu... Vamos fazer isso. Tem que ver também, cara. Tem que ir pra comer uma... A reconciliação do caçador com o espírito do animal abatido é um momento muito particular, individual. Assim que chega da mata, cada caçador vai para seu carro e fica ali, quieto, alheio a tudo e a todos, numa conversa silenciosa com o espírito, pedindo autorização para, por fim, consumir o animal. De modo semelhante. Para preparar o veneno das flechas, o guerreiro precisa aprender com o espírito Janadauá, que detém todos os segredos das mortais alquimias. O processo de fabricação do veneno é também a forma de contato com as forças que dominam os animais e irão facilitar a caça. Todo o processo é feito com muito cuidado e concentração, numa longa conversa silenciosa com os mestres que se escondem nos cipós, nas ervas, na água, na matéria-prima que irá gerar as poções venenosas. Existem outras maneiras de entrar em contato com os espíritos. O rapé é uma delas. Dizem os Uruahá que ao tomarem rapé, seus olhos se abrem para o mundo invisível. O rapé é consumido principalmente quando chega o tempo de atear fogo na mata, para abrir espaço ao roçado novo. Então, os espíritos das plantas são invocados para trazerem a terra fértil e as boas colheitas. Através das cantorias, também é possível atravessar o umbral de mundos paralelos. Afirmam os Uruahá, que são os espíritos Curumié, que ensinam seus cantos aos índios. Mais do que isto, são os próprios espíritos que penetram nos Uruahá para produzir os sons e as melodias de um outro mundo. Este outro mundo é o Baidokuni, a casa do trovão, onde os índios projetam sua existência após a morte. No Baidokuni, só chegarão os poucos. Esse direito é reservado só para aqueles que tiverem a coragem de tomar veneno, o Kunahan. Thank you.
Anos 80. O isolamento em que viviam os Uruahá começa a ser ameaçado. O processo desordenado de ocupação da Amazônia, estimulado e subsidiado pelo governo brasileiro, tornava cada vez mais iminente o contato com as frentes pioneiras de seringueiros, madeireiros, sorveiros, suas armas desconhecidas, suas doenças sem cura. Para evitar que o contato, inevitável, se transformasse numa tragédia, um grupo de antropólogos e missionários desenvolveram um trabalho preventivo. Esse trabalho pretendia garantir a integridade territorial e a sobrevivência física e cultural da nação Juruahá. Nós começamos os trabalhos aqui em 1978. Recebemos várias informações sobre índios arredios desta área e principalmente sobre o perigo que eles naquela época correram por causa dos sorveiros da frente pioneira de extrativismo, que cada vez mais foram empurrados para esta área. As outras já estavam escassas de sorva, então a frente empurrou os pequenos sorveiros para penetrar cada vez mais nessas áreas aqui.
meados do século XIX. Os Juruahá viviam em 7 subgrupos que se espalhavam pelas margens dos rios Cunihuá, Coxodoá e Riozinho, todos afluentes do Purus. Por esta época, começaram a chegar outros homens. Eles vinham em busca do leite branco das seringueiras. Trouxeram consigo as doenças e as armas que cuspiam fogo. Os espíritos da selva nada puderam fazer e a matança foi inevitável. Os que conseguiram sobreviver se embrenharam mata adentro e da ruína das 7 nações formaram um só povo, os Juruahá. Em uma destas chacinas, foram mortos todos os pajés. Assim, os Juruahá se viram de uma hora para outra sem os encarregados de celebrar as grandes festas e de se comunicar com os espíritos que habitam na Casa do Trovão. Sem seus pajés, os Juruahá passaram a buscar na morte a forma de escapar desta existência para um outro mundo, o Baidokuni, lugar dos ancestrais, onde se vive em permanente fartura. Uma morte mais do que anunciada, cultivada em rituais, desejada com ardor, alegria e fascínio, o suicídio. Awani, Shinshu, Wanha. E tutne hanshu amuru wanare bohoru amuru bohoru amuru madde amuru de ella suruwa magulli yatai. O suicídio começou a ser praticado quando os Juruahá, reunidos numa só nação, se estabeleceram onde estão até hoje. O primeiro foi Dawari, pai de uma velha índia que ainda vive. Certo dia, Dawari bebeu o veneno Kunahan e foi se reunir com seus antepassados. A passagem para outra vida só pode acontecer na Maloca, já que a cúpula representa o lugar dos mortos. Por isso, quando alguém toma Kunahan, tem que chegar até o Odá. Deixa eu ver.
Desde que nasce, o Juruá-Rá tem dois caminhos possíveis para trilhar em vida. O caminho ideal é percorrido por aqueles que tomam Cunarran. O veneno conduz a alma dos mortos até o Baidokuni, a morada do trovão. O outro é o caminho dos velhos. Se diz que suas almas estão condenadas a vagar, sem sossego e sem paz, através da eternidade. Enquanto ainda vivem, os velhos carregam a certeza terrível de que seus espíritos nunca irão se reunir aos dos que morreram por envenenamento. Sempre que um Juruá-Rá morre sob os efeitos de Cunarran, uma árvore também é cortada. Ao longo dos caminhos, os tocos velhos substituem as vidas arrancadas ao mundo da terra. As árvores cortadas, sem vida, são testemunho silencioso daqueles que tiveram a suprema coragem de tomar veneno. Hoje, os Juruá-Rá formam o Cunarran Madé, o povo do veneno.